Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais uma resenha do Nerd Rider. O material de hoje, como vocês já viram pelo título, e se você viu pelo título, sabe que se você não tem a idade que está descrita, você não deveria estar vendo, é Safadas Verão. Opa, calma. Não, safada não pode curvar para baixo não, meu filho. Não, você tem que subir aqui. Bom, então a gente vai ter mais um volume dessa série lançada pela editora Nemo, onde você tem uma coletânea, né, de obras eróticas, sensuais e sexuais dentro de um volume só. São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 historinhas, cada uma de uma pessoa diferente, que é ótimo, porque aí você tem... É como se você fosse comprar 12 obras separadas, que seriam curtas, mas você iria comprar 12 obras separadas em uma só, e aí você tem um leque maior de possibilidades para poder não só desfrutar, como também para conhecer novos artistas. É, são artistas todos aqui renomados na Europa, se não me engano são todos franceses. E dei uma procurada sobre a obra, sobre alguns autores, vi algumas imagens, então sim, a maioria já está acostumada a trabalhar com isso, ou não, mas alguns foram convidados, né, pela questão de ser franceses e tal. A gente tem várias histórias, todas elas envolvem um tema principal, que nesse caso é o verão. São 12 histórias curtas ou um texto com uma imagem, mas todas elas giram em torno desse tema e tudo o que ele pode propiciar. Então não é simplesmente uma história de todas as histórias vão ser de sexo e na praia, não tem nada a ver com relação a isso. Pode ser que tenha, pode ser que não. Até porque a gente tem que lembrar que verão tem concepções diferentes a depender do hemisfério que você esteja, né? A depender da região do planeta que você esteja, verão tem uma definição diferente. Mas, como eu disse, todas essas histórias vão girar em torno disso daqui. Os títulos da história são As Camisas do Sr. Bill, Antes da Missa, Os Sirênios, que, por sinal, os sirênios é o que inspira essa capa aqui, quem for ler vai entender. Corpo e Alma, Sobre Alguns Verões, Pussycat, O Amante do Crepúsculo, Pipinique, essa é muito louca. O Verão de Valentim, essa também é muito boa. Sr. Paul, Professor de Desenho, essa é ok. Piquenique na Praia Arturos e Titio Assusta as Moças. Então cada história vai ter vai trabalhar com um tipo de fetiche, vai trabalhar com um tipo de sexualidade diferente, seja homossexual ou não, né? Independente da orientação sexual da pessoa, ele vai trabalhar. A maioria das histórias são de orientação, né, heterossexual, com alguns elementos, algumas citações, algumas intenções que não são, mas não é nada que, pra quem é, meu Deus, não gosto de ver nada que tenha homossexual. Pode ficar tranquilo que você não vai ficar ofendido. Mas caso você seja uma pessoa que tenha uma cabeça um pouco mais aberta e não se importe com isso, talvez você saiba, perceba as referências e até goste. Mas são todas obras muito boas, muito bem feitas. Cada uma com um estilo diferente. Então, como eu disse, é interessante você partir de um estilo que é totalmente preto e branco, aonde o autor coloca bastante contraste, é bem realístico, e aí depois você vê um negócio colorido que usa até quase figuras abstratas para você poder, né, ter a sua história. Então é muito interessante ver como cada pessoa enxerga o sexo, como cada pessoa retrata a sexualidade de alguém. Então uma obra assim de altíssimo nível, e um preço também meio alto, né? Mas de repente vocês conseguem pegar em promoção assim como eu peguei, tá? Então assim, não tem muito mais o que falar, eu não quero ficar me delongando, nem falar nada, porque assim, como as histórias são muito curtas, qualquer coisa que eu fale vai ser um spoiler, e como são poucas histórias, pô, sacanagem, né? Spoilar qualquer coisa pra alguém. Mas vale muito a pena, não só essa, como toda a coleção. Eu já li todos os volumes, né? Eu comecei, na verdade, pelo terceiro. Ou foi o segundo? Eu comecei pelo segundo. O primeiro que eu li foi Encontros, e esse é o volume 2, tá? O Verão é o volume 1, Lingerie é o volume 3 e Natal é o volume 4, né? Essa é a ordem. Apesar de que você pode ler em qualquer ordem que não vai alterar em nada, pode comprar um separado que também não vai alterar em nada, tá? Inclusive, tem alguns autores que estão aqui que estão nos outros volumes também. Então, de repente, aquele desenho que você gostou aqui, gostou lá também, porra, vai procurar mais um pouquinho do cara, né? Tem muita gente importante aqui no mundo do desenho europeu, principalmente francês.
Algumas pessoas eu realmente procurei, mas assim, eu sei que não vou comprar ainda, mas já fica como referência. De repente, se você tá igual a mim, já tem aquela vontadezinha de se aprofundar um pouco mais nos quadrinhos europeus, franceses ou de qualquer outro lugar, já serve como referência futura, né? Mesmo que você não compre material, você procura pelo menos nomes da galera, beleza? Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Vou ficando por aqui, né? Deixar aquele seu comentário. Olha, realmente, para quem já leu, eu não sei se vai ter muita gente que leu, né? Mas para quem já leu, seja agora, no presente, no passado ou no futuro que estiver vendo esse vídeo, deixa o seu comentário. Me diz, realmente o que você achou. Você que já conhece essa galera daqui, que já acompanha a obra, deixa alguma informação que você tiver para ajudar mais pessoas que vão estar procurando resenha. Porque, assim, é um material que é difícil de procurar informação por causa do nome. Se você for botar lá Safadas Verão, vai sair um monte de site pornô, então é foda pra você achar informação sobre isso daqui. Certo? Então se você já tem alguma informação, já tem alguma fonte, compartilha aí com a galera. Por sinal, uma das poucas resenhas que eu achei sobre esse material aqui, eu vou deixar na descrição também, você pode ler lá, que algumas coisas que eu comento aqui, eles também explicam lá, explicam até melhor. Melhor não, explicam de uma maneira mais detalhada, beleza? Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo, um queijo pra vocês e até a próxima resenha do Nerd Rider.